Ahí vamos, Manuel Show. Pega, pega. Nem vi. Vai derrubar verde. Qual mangue ia derrubar? Qual? Caiu. Ah, tá cavocando ainda. Tá sentando no pau, meu burro. Olha lá. Tem coisa aí. Tem rato aí. Vou pegar aquela lá, fica lá. Pega lá. Ah, já tá cheio, cara. Rastrinho, rápido. Fica arrumado. Puxa aquele pedaço, lá pegou um coelho. Tem bolinha? Sei. Pega lá. Vai. Pera aí. Puxa aquele pedaço, pode para a perna, né? Que tá louco, cavucando, né? Hã? Ó. O quê? Um buraco que tá achando de lá. Hã? Daqui a pouco é dar a volta pro bar da casa, hein? Volta pro muro. Pouca terra, galera, não coisa? Então? Tá sofrendo mais com o cachorro?
tava tudo água. Deixa no galho. Hã? Entendeu? Aquele pãozinho que encaixa, tá fazendo ali, ó. Olha lá, onde está lá, aquele que está acompanhando lá. Hã? Está acompanhando lá, aquele que está acompanhando ali, ó. Você viu lá o buraco lá perto de balasteira para se esconder do rojão? Entra de balasteira, né? Vai estar tirando todas as espadas lá. Eu vou colocar todos os paus lá. Aí o outro leite. Olha, vai ter uma escuta lá. Pituxa, você tá procurando, Pituxa? O que que tem aí? O que que tem, Pituxa? Pituxa, o que que tem aí? O que que tem, Pituxa? Onde que tá? Vambora, vamos. Vambora.